Você, meu amigo, minha amiga, povo goiano, quero desejar a você um Feliz Natal, muita prosperidade, muita paz, muito amor em família e que possamos ter um Natal harmonioso em Cristo Jesus. Que todos tenham boas festas, muitas alegrias. Feliz Natal e que Deus esteja com cada um de vocês.